Fala rapaziada do canal, como é que vocês estão? Mais um videozão começando. Pra quem não me conhece, que é Júnior de Moto, tudo seu moto você encontra aqui. Essa é a única peça que você nunca deve colocar paralela no motor, certo? Por quê? Olha aqui, esse aqui é um motorzinho varetado, principalmente esse varetado que costuma dar muito problema, né, de cair válvula, certo? Aí muita gente, às vezes, eu postei aqui, né, um vídeo ultimamente da marca de cilindro, né, do kit cilindro da Metal Leve, né? No caso, Cofap, top, eu gosto muito, acho bem legal, certo? Aí, muita gente, o cara disse, ah, você fica indicando uma coisa que não é boa porque você não tem uma peça original, porque você não tem peça boa para colocar. Pessoal, olha só, o que que a pessoa fala? A pessoa não sabe nem quanto é que é uma peça original e fica falando uma coisa dessa, achando que é barato. Eu tenho certeza que muita gente não tem consciência de quanto custa uma peça genuína, original Honda. É assim por diante, pode ser de qualquer outra marca. Pessoal, o preço é absurdo. O preço é absurdo, pessoal. Vou te mostrar agora qual é a peça que eu não monto paralela no motor. Principalmente varetado, e essa daqui é para uma moto de carga. Aqui, ó. Moto de carga. Eu nunca monto ele paralelo, porque vai dar problema. Deixa eu levar para ali, ó. E com certeza quem já é da área já percebeu qual é, né? Aqui, ó, pra quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo, seja no canal Júnior de Moto, tudo seu moto você encontra aqui. E eu vou mostrar pra vocês agora qual é essa bendita peçazinha aqui, ó. Inscreve aí no canal, rapaziada, dá aquela moral aí, deixa aquele joinha aí e deixa o sininho ativado também, rapaziada, que é pra toda vez que chegar um vídeo novo, você está atento aqui, certo? E olha só, eu te recomendo também, pessoal, não colocar essa peça paralela, não aguenta, não aguenta de jeito nenhum, certo? Aí, rapaziada, eu vi lá, o cabo comentou, né? Tu só disse que essa daí é boa porque tu não tem uma original pra vender, coisa do tipo. Tá bom, beleza, não tem problema. Quem pode comentar o que quiser. Olha aqui, ó. Vou te falar o preço dessa bichinha aqui. Chaveta de válvula, pessoal. Eu nunca vi uma coisa tão pequena, de uma importância tão grande. Se essa chaveta deslizar, aqui, ó, como ela já tá deslizando, ó. Aqui, a chaveta tá começando a comer aqui, ó. Tá vendo essa cavazinha aqui, ó? Ela segura exatamente aqui, ó. Ó, exatamente aqui. Deixa eu botar aqui uma claridade aqui pra vocês verem, ó. Ó, aqui, ó. Ela segura bem aqui nesse gargalozinho aqui, ó. Olha aí, ó. Certo? Quando ela... Deixa eu derrubar ela aqui. Quando ela fica gasta, pessoal, o que acontece? Ela vai soltar a válvula. Se soltar, meu amigo, você perde. Pode perder um cabeçote, perde as válvulas, perde vela, perde pistão, perde segmento, perde biela, muita coisa. O prejuízo é para mais de R$1.000, pessoal. E aí, eu fui ali e comprei, ó. Tá aqui, ó. Original, genuíno Honda, pessoal. Genuíno Honda mesmo. Não é segunda linha, não. É genuíno Honda mesmo. Ele vem desse jeito aqui, ó. Ó. Isso daqui é a única peça. Quando eu monto o motor, que eu não boto paralelo, certo? Na verdade, tem essa e outra. Qual a outra? A mola do pedal de partida. Eu nunca coloco paralela. A mola do pedal de partida, ela varia de valor de R$85 a R$120. Agora, vocês vão se surpreender com o valor dessas bichinhas aqui, ó. Ó. Olha aqui, ó. Aí, muita gente, às vezes, né, que não tem a noção do valor de uma peça original, diz, ah, só presta original, pessoal. Todo mundo queria original, não quer o preço, é caro, pessoal. Essas duas chavetinhas aqui, com esse pratinho aqui, aqui na minha cidade, eu não sei na de vocês aí, no Mercado Livre, não sei, custa R$ 95,00, R$ 95,00. Entenda bem. Aí, duas chavetazinhas com um pratinho. Aí, mais R$ 95,00 aqui. E aí, rapaziada? Duas peçazinhas dessa aqui. Agora vocês vão deixar aí no comentário, ó. Deixa aí no comentário. O que que vocês dizem? Da resposta do rapaz que acha que dá pra montar um motor original. Vou fazer um vídeo pra vocês só falando se dá pra colocar fazer um motor todo original. Você tem condição? Rapaziada, eu no meu ponto de vista, eu acho que dá pra comprar umas duas motos. Eu acredito. Por quê? Isso aqui só são dois, ó. Dois itens do motor. Dois. Vocês já imaginaram quantos itens tem dentro do motor? Né? Vamos dizer que aqui só são dois e são mais ou menos uns 30, 40, 50 itens. Bora botar 30 mesmo, só 30. Aí você vai e vê uma peçazinha dessa. Pessoal, chegou só um cliente aqui, eu dei uma paradinha, certo?
Aí, duas peças dessa daqui. Aí o cara não tem consciência de quanto sairia um motor todo original. A galera pensa que é simples, é fácil, é barato. Não é. E outra, muita coisa de peça original não tem nem para vender. Você tem que fazer um pedido e esperar 20 a 25 dias, certo? Não tem em loja. Então, pessoal, tem muita coisa que não tem. Eu dei foi de graça de ter achado esse aqui, ó. Foi achado, porque às vezes você tem um dinheiro para comprar, mas não tem a peça, certo? E uma, eu tô com pressa para montar esse motor aqui, e o cliente precisa fazer as entregas dele, e se eu não encontrar essa peça dessa aqui na minha cidade, R$95. Foi caro e não foi, o importante é ter. Então, rapaziada, ó, antes de às vezes eu pesquiso umas peças paralelas de boa qualidade, tá? Porque a original é salgada, rapaziada. Eu acredito que dava para comprar uma moto nova se você montasse um motor desse todo original. Bora dizer que fazer mesmo... Eu fui pesquisar um dia desse dois braços oscilantes da 160, rapaziada. Aquele braço oscilante, não, aquele braço de cima, né? Não sei se chama oscilante. Eu, às vezes eu erro o nome das peças, certo? Aí, rapaziada, foi um absurdo. Absurdo, absurdo mesmo. Uma corrente de comando, R$280 a R$300. Aí a galera acha que dá para montar. Se eu fosse fazer hoje, o que eu fiz nesse motor aqui, ó. Nesse motor aqui, troca de biela, dois rolamentos de virabrequim, kit cilindro, né? O kit cilindro aqui foi retificado, mas é uma vareta, dá para aguentar de boa. O que mais? Disco de embreagem, retentores, tudo isso aqui, o kit junta. Se eu fosse fazer um serviço desse com peça tudo original, bote aí que o dono, só essas coisinhas aqui, o dono iria gastar em torno de uns 6 mil reais. Bota aí 6 mil reais. Porque eu fiz mais coisas aqui, não foi só isso também não. Aí vem válvula. Aí vem esse kitzinho aqui. Bota 6 mil reais, certo? Assim, grande cidade, não aqui. Porque eu já vi orçamentos aí, rapaz, absurdo, absurdo. 6 mil reais, vamos dizer, um virabrequim. Que ele não vende só, se eu não me engano, acho que não vende só virabrequim. Ele já vende com kit completo. Nesse caso, o cara for comprar, já vem um kit completo. Virabrequim desse com a biela, acredito que ele não saia por menos de R$1.800, por aí. Opa! Pessoal, vamos aqui abrir, né? Ó, abrindo aqui. Chavetazinho de válvula nova. Aí é outro mundo, rapaziada. Olha aqui, ó. Olha só. Como é que ela tem que estar? Essa é a única peça, pessoal, que você não bote paralela, não. Se você botar paralela, você vai ter só dor de cabeça, pessoal. Só dor de cabeça. Então, coloca uma coisa boa, original. Essa daqui é a única que dá pra gente colocar original na moto. Pelo menos essa, né? Custou quase o quê? R$200 as duas, né? Ah, Juninho, mas porque aí é caro. Pessoal, não existe caro se você tá precisando, né? Precisou, então pronto. Pronto aí, pessoal. Montadinho. Olha aí. Show. Zero bala. Zero bala. E pronto, rapaziada. Então é isso. Isso aqui é pra você... se caso você for montar um, rapaziada, monte um original. Não monte paralelo, que vai dar dor de cabeça. Ele vai escorregar, vai desgastar rápido. E aí você vai tomar um prejuízo grande, rapaziada. E dá prejuízo pro cliente também. Então, não é interessante. Então, valeu. E até o próximo vídeo. Gostou? Já sabe. Então... Quanto sairia um motor desse para montar todo original, hein? Campanazinha, eixo, rolamento, tudo isso aí. Bora botar aí todos os rolamentos da carcaça, campana, eixo, original, né? Porque um motor desse com... que é uma 2007, então ele tem 16 anos. Tá gasto, né, rapaziada? Então, bora trocar tudo, só para ter uma ideia de que iria dar, né? Caixa de marcha dela todinha... já tá com desgaste. Algumas salvam duas engrenagens. A caixa de marcha dela, se eu não me engano, ele tá quase 3 mil reais. Original Honda, certo? Original, quase 3 mil reais. Aí por isso que eu falei pra vocês que daria mole, né? Uns 6 mil reais se o cara fosse trocar o que eu troquei com mais uma caixinha de marcha aí, certo? 6 mil reais, mole, rapaz. Não é absurdo. Muita gente vai ver eu falando 6 mil reais e vai dizer que eu tô ficando doido, mas não é. Pesquise direitinho pra vocês verem.